no silêncio da noite, com a Santa Mãe do Céu, continuamos o nosso caminho rumo a Cristo Jesus. Caminhamos apressadamente marcados pela luz do ressuscitado que resplandece no rosto da Senhora do Rosário, a Mãe da Misericórdia, a Senhora da Paz. Nas nossas trevas, ela é o farol que conforta, que alenta e guia, que dá esperança, que aponta caminhos de eternidade. Com ela queremos caminhar com ousadia e decisão, como construtores de uma nova humanidade. Louvemo-la, por isso, no íntimo dos nossos corações, aclamemo-la como nossa rainha e peçamos a sua intercessão cantando.
presida esta nossa celebração o Sr. Dom Nuno Manuel dos Santos Almeida, Bispo eleito da Diocese de Bragança Miranda. Concelebra com ele o Sr. Dom José Ornelas, Bispo desta Diocese de Leiria Fátima, e o Cardeal Dom António Marto, Bispo emérito desta Diocese. Inscreveram-se no Serviço de Peregrinos do Santuário de Fátima 25 grupos organizados, 2 de Portugal, 1 da Alemanha, 1 da Dinamarca, 2 da Espanha, 2 dos Estados Unidos da América, 1 das Filipinas, 1 da França, 1 da Indonésia, 2 da Irlanda, 5 da Itália, 5 da Polónia e 2 do Reino Unido. Maria, Mãe de Cristo, é também Mãe da Igreja e Mãe de cada um de nós. Por todos nós intercede eternamente junto do Pai. Reconhecendo nela a causa da nossa alegria, cantemos.